trabalha? Cara, primeiro aprendi que todos eles têm apetite por risco. Opa! Todos. Eu não conheço um que não tenha apetite. Se você não sabe dormir no barulho, não tente ser rico. Não tente. Todos eles têm um apetite por risco incrível, resiliente. E todos eles têm humildade suficiente para saber que precisa de gente melhor do que eles do lado deles. Essa é boa. Todos, Joel, ninguém é. Todo mundo está. No mundo dos negócios, todo mundo está.